O guardador de rebanhos Alberto KRO, heteroninho de Fernando Pessoa, fonte, http://www.cfh.ufsc.gr/tio magno/guardador.html. Eu nunca guardei rebanhos, mas é como se os guardasse. Minha alma é como um pastor, conhece o vento e o sol e anda pela mão das estações a seguir e a olhar toda a paz da natureza sem gente vem sentar-se a meu lado. Mas eu fico triste como um pôr de sol para a nossa imaginação, quando esfria no fundo da planície e se sente a noite entrada como uma borboleta pela janela. Mas a minha tristeza é sossego porque é natural e justa e é o que deve estiar na alma quando já pensa que existe e as mãos colhem flores sem ela dar por isso. Como um ruído de chacalhos para além da curva da estrada, os pensamentos são contentes. Só tenho pena de saber que eles são contentes, porque, se o não soubesse, em vez de serem contites e tristes, seriam alegres e contentes. Pensar incomoda com o andar à chuva quando o vento cresce e parece que chove mais. Não tenho ambições nem desejos ser poeta, não é uma ambição minha, é a minha maneira de estar sozinho. E se desejo às vezes por imaginar, ser cordeirinho, ou ser o ribanou todo para andar espolhado por toda a ENC está a ser muita coisa feliz ao mesmo tempo, é só porque sinto o que escrevi ou ao pôr do sol, ou quando uma nuvem passa a mão por cima da luz e corre um silêncio pela erva fora. Quando me sento a escrever versos, ou, paseando pelos caminhos ou pelos atalhos, escrevo versos num papel que está no meu pensamento, sinto um cajado nas mãos e vejo um recorte de mim no cimo de um outeiro, olhando para o meu ribanou e vendo as minhas ideias, ou olhando para as minhas ideias e vendo o meu rebanho, e sorrindo vagamente e como quem não compreende o que se diz e quer fingir que compreende. Saudo todos os que me lerem, tirando-lhes o chapéu largo quando me veem a mim na porta mal a diligência levanta no cimo do outeiro. Saudo-os e desejo-lhes sol, e chuva, quando a chuva é precisa, e que as suas casas tenham ao pé de uma janela aberta uma cadeira predileta onde se sitem, lendo os meus versos. E ao lerem os meus versos pensem que sou qualquer coisa natural, por exemplo, a árvore antiga à sombra da qual quando crianças se sentavam com um baque, que nos aduz de brincar, e limpavam o suor da testa quente com a manga do bibe riscado segunda, o meu olhar é nítido como um girassol. Tenho o costume de andar pelas estradas olhando para a direita e para a esquerda e de vez em quando olhando para trás. E o que vejo a cada momento é aquilo que nunca antes eu tinha visto, e eu sei dar por isso muito bem. Sei ter o pasmo essencial que tem uma criança se, ao nascer, reparais e que nascera deveras. Sinto-me nascido a cada momento para a eterna novidade do mundo. Creio no mundo como num malmiquer, porque eu vejo o ponto mas não penso nele porque pensar é não compreender. O mundo não se fez para pensarmos nele, pensa é estar doente dos olhos, mas para olharmos para ele e estarmos de acordo. Eu não tenho filosofia, tenho sentidos. Se falo na natureza não é porque saiba o que ela é, mas porque a amo, e amo-a por isso,
porque quem ama nunca sabe o que ama, nem sabe por que ama, nem o que é amar. Amar é a eterna inocência, e a única inocência não pensar. Terceira, ao entardecer, debruçado pela janela, e sabendo de soslaio que há campos em frente, leio até me arderem os olhos o livro de Cisarrio Verde. Que pena que tenho dele. Ele era um camponês que andava preso em liberdade pela cidade. Mas o modo como olhava para as casas, e o modo como reparava nas ruas, e a maneira como dava pelas coisas, é o de quem olha para árvores, e de quem desce os olhos pela estrada por onde vai andando e anda a reparar nas flores que há pelos campos. Por isso ele tinha aquela grande tristeza que ele nunca disse bem que tinha, mas andava na cidade como quem anda no campo e triste como esmagar flores em livros e pôr plantas em jarros. Quarta, esta tarde a trovoada caiu pelas encostas do céu abaixo como um pedregulho enorme. Como alguém que de uma janela alta sacode uma toalha de mesa, e as migalhas, por caírem todas juntas, fazem algum barulho ao cair, a chuva chovia do céu e enegreceu os caminhos. Quando os relâmpagos sacudiam o ar e abanavam o esposo como uma grande cabeça que diz que não sei por que eu não tinha medo, pus-me a rezar a Santa Bárbara como se eu fosse a velha tia de alguém. É que rezando a Santa Bárbara eu sentia-me ainda mais simples do que julgo que sou. Sentia-me familiar e caseiro e tendo passado a vida tranquilamente, como o muro do quintal, tendo ideias e sentimentos puros, ter como uma flor tem perfume e cor. Sentia-me alguém que nossa acreditar em Santa Bárbara. Poder crer em Santa Bárbara. Quem crê que a Santa Bárbara, julgará que ela é gente invisível ou que julgará dela. Que artifício! Que sabem as flores, as árvores, os rebanhos, de Santa Bárbara. Um ramo de árvore, se pensasse, nunca podia construir santos nem anjos. Poderia julgar que o sol é Deus, e que a trovoada é uma quantidade de gente zangada por cima de nós. Ali, como os mais simples dos homens são doentes e confusos e estúpidos ao pé da clara simplicidade de saúde em existir das árvores e das plantas. E eu, pensando em tudo isto, fiquei outra vez menos feliz. Fiquei sombrio e adoecido e soturno como um dia em que todo o dia a trovoada ameaça e nem sequer de noite chega. A metafísica basta em não pensar em nada, a metafísica basta em não pensar em nada. O que penso eu do mundo? Sei lá o que penso do mundo. Se eu adoecesse, pensaria nisso. Que ideia tenho eu das causas? Que opinião tenho sobre as causas e os efeitos? Que tenho eu meditado sobre Deus e a alma e sobre a criação do mundo? Não sei. Para mim pensar nisso é fechar os olhos e não pensar. É correr as cortinas da minha janela, mas ela não tem cortinas. O mito adultério das coisas. Sei lá o que é mistério. O único mistério é haver quem pense no mistério. Quem está ao sol e fecha os olhos, começa a não saber o que é o sol e a pensar muitas causas cheias de calor. Mas abre os olhos e vê o sol, e já não pode pensar em nada,
porque a luz do sol vale mais que os pensamentos de todos os filósofos e de todos os poetas. A luz do sol não sabe o que faz e por isso não era e é comum e boa. Metafísica. Que metafísica tem aquelas árvores? A de serem verdes e cópadas e de terem ramos e a de dar fruto na sua hora, o que não nos faz pensar, a nós, que não sabemos dar por elas. Mas que melhor metafísica que a delas, que é a de não saber para que vivem nem saber que o não sabem. Constituição íntima das coisas. Sentido íntimo do universo. Tudo isto é falso, tudo isto não quer dizer nada. É incrível que se passa a pensar em coisas dessas. É como pensar em razões e fins quando o começo da manhã está raiando, e pelos lados das árvores um vago ouro lustroso vai perdendo a escuridão. Pensar no sentido íntimo das coisas é acrescentado, como pensar na saúde ou levar um copo à água das fontes. O único sentido íntimo das causas é elas não terem sentido íntimo nenhum. Não acredito em Deus porque nunca o vi. Se ele quisesse que eu acreditasse nele, sem dúvida que viria falar comigo e entraria pela minha porta dentro dizendo-me: aqui estou. Isto é talvez ridículo aos ouvidos de quem, por não saber o que é olhar para as causas, não compreende quem fala delas com o modo de falar que reparar para elas ensina. Mas se Deus é as flores e as árvores e os montes e sol e o luar, então acredito nele a cada hora, e a minha vida é toda uma oração e uma missa, e uma comunhão com os olhos e pelos ouvidos. Mas se Deus é as árvores e as flores e os montes e o luar e o sol, para que lhe chame eu Deus? Chame flores e árvores e montes e sol e luar, porque, se ele se fez, para eu o ver, sol e luar e flores e árvores e montes, se ele me aparece como sendo árvores e montes, e luar e sol e flores, é que ele quer que eu o conheça como árvores e montes e flores e luar e sol. E por isso eu obedeço-lhe. Que mais sei eu de Deus que Deus de si próprio? Obedeço-lhe a viver, espontaneamente, como quem abre os olhos e vê, e chama-lhe luar e sol e flores e árvores e montes, e amo-o sem pensar nele, e penso-o vendo e ouvindo, e ando com ele a toda a hora. Sexta, pensar em Deus é desobedecer a Deus, porque Deus quis que o não conhecêssemos, por isso se nos não mostrou. Sejamos simples e calmos, como os regatos e as árvores, e Deus amar-nos-á fazendo de nós belos como as árvores e os regatos, e dar-nos-á verdor na sua primavera, e um rio aonde ir ter quando acabemos. Sétima, da minha aldeia veio quanto da terra se pode ver no universo. Por isso a minha aldeia é tão grande como outra terra qualquer porque eu sou do tamanho do que vejo e não, do tamanho da minha altura. Na cidade a vida é mais pequena que aqui na minha casa no cimo deste outeiro. Na cidade as grandes casas fecham a vista à chave, escondem o horizonte, empurram o nosso olhar para longe de todo o céu, tornam-nos pequenos porque nos tiram o que os nossos olhos nos podem dar, e torna-nos pobres porque a nossa única riqueza é ver. Oitava, num meio-dia de fim de primavera, num meio-dia de fim de primavera tive um sonho como uma fotografia. Vi Jesus Cristo descer à terra.
Veio pela encosta de um monte tornado outra vez menino, a correr e a rolar-se pela erva e a arrancar flores para as deitar fora. E a rir de modo a ouvir-se de longe. Tinha fugido do céu. Era nosso demais para fingir de segunda pessoa da Trindade. No céu era tudo falso, tudo em desacordo com flores e árvores e pedras. No céu tinha que estar sempre sério e de vez em quando de se tornar outra vez ruim e subir para a cruz, e esta sempre a morrer com uma coroa toda à roda de espinhos e os pés espetados por um prego com cabeça, e até com um trapo à roda da cintura como os pretos nas ilustrações. Nem sequer o deixavam ter pai e mãe como as outras crianças. Se o pai era duas pessoas, um velho chamado José, que era carpinteiro, e que não era pai dele, e o outro pai era uma pomba estúpida, a única pomba feia do mundo porque não era do mundo nem era pomba. E a sua mãe não tinha amado antes de o ter. Não era mulher, era uma mala em que ele tinha vindo do céu. E queriam que ele, que só nascera da mãe, e nunca tivera pai para amar com respeito, pregasse a bondade e a justiça. Um dia que Deus estava a dormir e o Espírito Santo andava a voar, ele foi à caixa dos milagres e roubou 3. Com o primeiro fez que ninguém soubesse que ele tinha fugido. Com o segundo criou-se eternamente humano e menino. Com o terceiro criou um Cristo eternamente na cruz e deixou-o pregado na cruz que há no céu e serve de modelo às outras. Depois fugiu para o sol e desceu pelo primeiro raio que apanhou. Hoje vive na minha aldeia comigo. É uma criança bonita de riso e natural. Limpa o nariz ao braço direito, chapinha nas poças de água, colhe as flores e gosta delas e esquece-as, atira pedras aos burros, rouba a fruta dos pomares e foge a chorar e a gritar dos cães. Porque sabe que elas não gostam e que toda a gente acha graça. Corre atrás das raparigas pelas estradas que vão em ranchos pelas estradas com as bilhas às cabeças. E levanta-lhes as saias. A mim ensinou-me tudo. Ensinou-me a olhar para as coisas. Aponta-me todas as coisas que há nas flores. Mostra-me como as pedras são engraçadas quando a gente as tem na mão e olha devagar para elas. Diz-me muito mal de Deus. Diz que ele é um velho estúpido e doente, sempre a escarrar no chão e a dizer indecências. A Virgem Maria leva as tardes da eternidade a fazer meia. E o Espírito Santo coça-se com o bico e empioleira-se nas cadeiras e sujas. Tudo no céu é estúpido como a Igreja Católica. Diz-me que Deus não percebe nada das coisas que criou se é que ele as criou, do que duvido ele diz, por exemplo, que os seres cantem a sua glória, mas os seres não cantem nada. Se cantassem seriam cantores. Os seres existem e mais nada, e por isso se chamam seres. E depois, nos aduz de dizer mal de Deus, o menino Jesus adormece nos meus braços e eu levo-o ao colo para casa. Ele mora comigo na minha casa a meio do outeiro. Ele é a eterna criança, o Deus que faltava. Ele é o humano que é natural, ele é o divino que sorri e que brinca. E por isso é que eu sei com toda a certeza que ele é o menino Jesus verdadeiro.
E a criança tão humana que é divina é esta minha cotidiana vida de poeta, e é porque ele anda sempre comigo que eu sou poeta sempre, e que o meu mínimo olhar me enche de sensação, e o mais pequeno sou, seja do que for, parece falar comigo. A criança nova que habita onde vivo dá-me uma mão a mim e a outra a tudo que existe e assim vamos os três pelo caminho que houver, saltando e cantando e rindo e gozando o nosso segredo comum que é o de saber por toda a parte que não há mistério no mundo e que tudo vale a pena. A criança eterna acompanha-me sempre. A direção do meu olhar é o seu dedo apontando. O meu ouvido atento alegremente a todos os sons são as cócegas que ele me faz, brincando, nas orelhas. Deimo-nos tão bem um com o outro na companhia de tudo que nunca pensamos um no outro, mas vivemos juntos e dois com um acordo íntimo como a mão direita e a esquerda. Ao anoitecer brincamos as 5 pedrinhas no degrau da porta de casa, graves como convém a um deus e a um poeta, e como se cada pedra fosse todo um universo e fosse por isso um grande perigo para ela deixá-la cair no chão. Depois eu conto-lhe histórias das coisas só dos homens e ele sorri, porque tudo é incrível. Ri dos reis e dos que não são reis, e tem pena de ouvir falar das guerras, e dos comércios, e dos navios que ficam fumo no ar dos altos mares. Porque ele sabe que tudo isso falta àquela verdade que uma flor tem ao florescer e que anda com a luz do sol a variar os montes e os vales, e a fazer deoar nos olhos os muros caiados. Depois ele adormece e eu deito-o levo-o ao colo para dentro de casa e deito-o, despindo-o lentamente e como seguindo um ritual muito limpo e todo materno até ele estar nu. Ele dorme dentro da minha alma e às vezes acorda de noite e brinca com os meus sonhos. Vira-os de pernas para o ar, põe uns em cima dos outros e bate as palmas sozinho sorrindo para o meu sono. Quando eu morrer, filhinho, seja eu a criança, o mais pequeno. Pega-me tu ao colo e leva-me para dentro da tua casa. Despe o meu ser cansado e humano e deita-me na tua cama. E conta-me histórias, caso eu acorde, para eu tornar a adormecer. E dá-me sonhos teus para eu brincar até que nasça qualquer dia que tu sabes qual é. Esta é a história do meu menino Jesus. Por que razão que se perceba não há de ser ela mais verdadeira que tudo quanto aos filósofos pensam e tudo quanto as religiões ensinam. Nona, sou um guardador de rebanhos, sou um guardador de rebanhos. O rebanho é os meus pensamentos e os meus pensamentos são todos sensações. Penso com os olhos e com os ouvidos e com as mãos e os pés e com o nariz e a boca. Pensar uma flor é vê-la e cheirá-la e comer um fruto é saber-lhe o sentido. Por isso quando num dia de calor me sinto triste de gozá-lo tanto. E me deito ao comprido na erva, e fecho os olhos quentes, sinto todo o meu corpo deitado na realidade, sei a verdade e sou feliz. Olá, guardador de rebanhos, olá, guardador de ribanous, aí à beira da estrada, que te diz o vento que passa. Que é vento, e que passa, e que já passou antes, e que passará depois. E a ti o que te diz? Muita coisa mais do que isso. Fala-me de muitas outras causas. De memórias e de saudades e de coisas que nunca foram.
Nunca ouviste passar o vento. O vento só fala do vento. O que lhe ouviste foi mentira, e a mentira está em ti. 11. Aquela senhora tem um piano. Aquela senhora tem um piano que é agradável, mas não é o correr dos rios nem o murmúrio que as árvores fazem. Para que é preciso ter um piano? O melhor é ter ouvidos e amar a natureza. 12. Os pastores de Virgílio. Os pastores de Virgílio toca vemaveinas e outras coisas e cantava de amor literariamente. Depois eu nunca li Virgílio. Para que o havia eu de ler? Mas os pastores de Virgílio, coitados, são Virgílio, e a natureza é bela e antiga. 13. Leve, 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 muito leve, um vento muito leve passa, e vai-se, sempre muito leve. E eu não sei o que penso nem procuro sabê-lo. 14. Não me importe ou com as rinhas, não me importo com as rimas. Raras vezes há duas árvores iguais, uma ao lado da outra. Penso e escrevo como as flores têm cor, mas com menos perfeição no meu modo de exprimir-me, porque me falta a simplicidade divina dissertado só o meu exterior. Olho e comovo-me e, comovo-me como a água corre quando o chão é inclinado, e a minha poesia é natural corno o levantar-se vento. 15. As quatro canções. As quatro canções que seguem separam-se de tudo o que eu penso, mentem a tudo o que eu sinto, são do contrário do que eu sou. Escrevi-as estando doente e por isso elas são naturais. E se ou é no ordam com aquilo que sinto, se ou é no ordam com aquilo com que não concordam. Estando doente devo pensar o contrário do que penso quando estou são. Senão não estaria doente, devo sentir o contrário do que sinto quando sou eu na saúde, devo mentir à minha natureza de criatura que sente de certa maneira. Devo ser todo doente ideias e tudo. Quando estou doente, não estou doente para outra coisa. Por isso essas canções que me renegam não são capazes de me renegar e são a paisagem da minha alma de noite, amesem-me ao contrário. 16. Quem me dera que a minha vida fosse um carro de bois que vem a chiar, manhãzinha cedo, pela estrada, e que para de onde veio volta depois quase à noitinha pela mesma a estrada. Eu não tinha que ter esperanças, tinha só que ter rodas. A minha velhice não tinha rugas nem cabelo branco. Quando eu já não se via, tiravam-me as rodas e eu ficava virado e partido no fundo de um barranco. 17, no meu prato que mistura de natureza. As minhas irmãs as plantas, as companheiras das fontes, as santas a quem ninguém reza. E cortam-as e vêm à nossa mesa e nos hotéis os hóspedes ruidosos, que chega-me com careias tendo manutas pedem salada, descuidosos, sem pensar que exigem a terra-mãe a sua frescura e os seus filhos primeiros, as primeiras verdes palavras que ela tem, as primeiras coisas vivas e irisantes que Noé viu quando as águas desceram e o ciaemo dos mantes verde e alagado surgiu e no ar por onde a Pambea apareceu o arco-íris se esbateu. 18. Quem me dera que eu fosse o pó da estrada. Quem me dera que eu fosse o pó da estrada e que os pés dos pobres me estivessem pisando. Quem me dera que eu fosse os rios que correm e que as lavadeiras estivessem a mim na beira.
Quem me dera que eu fosse os choupos à margem do rio e tivesse só o céu por cima e a água por baixo. Quem me dera que eu fosse o burro do moleiro e que ele me batesse e me estimasse. Antes isso que ser o que atravessa a vida olhando para trás de si e tendo pena. 19. O lua R quando bate na relva não sei que coisa me lembra. Lembra-me a voz da criada velha conta-me contos de fadas. E de como Nossa Senhora vestida de mendiga andava à noite nas estradas socorrendo as crianças maltratadas. Se eu já não paso crer que isso é verdade, para que bate o luar na relva? XX, o Tejo é mais belo, o Tejo é mais belo que o rio que corre pela minha aldeia, mas o Tejo não é mais belo que o rio que corre pela minha aldeia porque o Tejo não é o rio que corre pela minha aldeia. O Tejo tem grandes navios e navega nele ainda, para aquel que veem em tudo o que lá não está, a memória das nós. O Tejo desce de Espanha e o Tejo entra no mar em Portugal. Toda a gente sabe isso. Mas poucos sabem qual é o rio da minha aldeia e para onde ele vai e de onde ele vem. E por isso, porque pertence a menos gente, é mais livre e maior o rio da minha aldeia. Pelo Tejo vai-se para o mundo. Para além do Tejo a América e a fortuna daqueles que a encontremos. Ninguém nunca pensou no que há para além do rio da minha aldeia. O rio da minha aldeia não faz pensar em nada. Quem está ao pé dele está só ao pé dele xxi, se eu padecesse se eu pudesse trincar a terra toda e sentir-lhe uma paladar, seria mais feliz um momento. Mas eu nem sempre quero ser feliz. É preciso ser de vez em quando infeliz para se poder ser natural. Nem tudo é dias de sol, e a chuva, quando falta muito, pede-se. Por isso tomo a infelicidade com a felicidade naturalmente, como quem não estranha que haja montanhas e planícies e que haja arbustos e erva. O que é preciso é ser-se natural e como na felicidade ou na infelicidade, sentir como quem olha, pensar como quem anda, e quando se vai morrer, lembrar-se de que o dia morre, e que o poente é belo e é bela a noite que fica. Assim é e assim seja. XXI, num dia de verão como quem num dia de verão abre a porta de casa e espreita para o calor dos campiões com a cara toda, às vezes, de repente, bate-me a natureza de chapa na cara dos meus sentidos, e eu fico confuso, perturbado, querendo persbar não sei bem como nem o que. Mas quem me mandou a mim querer perceber? Quem me disse que havia que perceber? Quando o verão me passa pela cara a mão leve e quente da sua brisa, só tenho que sentir agrado porque é brisa ou que sentir desagrado porque é quente, e de qualquer maneira que eu o sinta, assim, porque assim o sinto, é que é meu dever senti-lo. O meu olhar. O meu olhar azul como o céu é como a água ao sol. É assim, azul e calmo, porque não interroga nem se é pianta. Se eu interrogasse e me esputasse não nascia flores novas nos prados nem mudaria qualquer causa no sol de modo a ele ficar mais belo. Mesmo se nascessem flores novas no prado e se o sol mudasse para mais belo, eu sentiria menos flores no prado e achava mais feio o sol. Porque tudo é como é e assim é que é, e eu aceito, e nem agradeço, para não parecer que penso nisso,
Steve, o que nós vemos das coisas são as coisas. Por que veríamos nós uma causa se houvesse outra? Por que é que ver e ouvir seria iludirmo-nos se ver e ouvir são ver e ouvir? O essencial é saber ver sem estar a pensar, saber ver quando se vê, e nem pensar quando se vê nem ver quando se pensa. Mas isso, tristes de nós que trazemos a alma vestida, isso exige um estudo profundo, uma aprendizagem de desaprender e uma sequestração na liberdade daquele convento de que os poetas dizem que as estrelas são as freiras eternas e as flores as penitentes convictas de um só dia, mas onde afinal as estrelas não são senão estrelas nem as flores senão flores. Sendo por isso que lhes chamas estrelas e flores. XXV, as bolas de sabão que esta criança se entretém a largar de uma palhinha são translucidamente uma filosofia toda. Claras, inúteis e passageiras como a natureza, amigas dos olhos como as coisas, são aquilo que são com uma precisão redondinha e aérea, e ninguém, nem mesmo a criança que as deixa, pretende que elas são mais do que parecem ser. Algumas mal se veem no ar lúcido. São como a brisa que passa e mal toca nas flores e que só sabemos que passa porque qualquer causa se aligeira em nós e aceita tudo mais nitidamente. XXVI, às vezes, em dias da luz perfeita e exata, em que as coisas têm toda a arealidade que podem ter, pergunto a mim próprio devagar por que sequer atribuo beleza às causas. Uma flor acaso tem beleza? Tem beleza acaso um fruto? Não, tem cor e forma e existência apenas. A beleza é o nome de qualquer causa que não existe que eu dou às causas em troca do agrado que me dão. Não significa nada. Então por que digo eu das causas, são belas? Sim, mesmo a mim, que vivo só de viver, invisíveis, vem ter comigo as mentiras dos homens perante as coisas que simplesmente existem. Que difícil ser próprio e não ver senão o visível. Svi, só a natureza é divina, e ela não é divina. Se falo dela como de um ente é que para falar dela preciso usar a linguagem dos romanos que dá personalidade às coisas e impõe nome às coisas. Mas as causas não têm nome nem personalidade, existem, e o céu é grande e a terra larga, e o nosso coração do tamanho de um punho fechado. Bendito seja eu por tudo quanto sei. Gozo tudo isso como quem sabe que há o sol. Li hoje quase 2 páginas do livro de um poeta místico, e ri como quem tem chorado muito. Os poetas místicos são filósofos doentes, e os filósofos são homens doidos. Porque os poetas místicos dizem que as flores sentem e dizem que as pedras têm alma e que os rios têm êxtases ao luar. Mas flores, se dissem, não eram flores, eram gente, e se as pedras tivessem alma, eram coisas vivas, não eram pedras, e se os rios tivessem êxtases ao luar, os rios seriam homens doentes. É preciso não saber o que são flores e pedras e rios para falar dos sentimentos deles. Falar da alma das pedras, das flores, dos rios, é falar de si próprio e dos seus falsos pensamentos.
Graças a Deus que as pedras são só pedras, e que os rios não são senão rios, e que as flores são apenas flores. Por mim, escrevo a prosa dos meus versos e fico contente, porque sei que compreendo a natureza por fora, e não a compreendo por dentro porque a natureza não tem dentro, senão não era a natureza. Stix, nem sempre sou igual, nem sempre sou igual no que digo e escrevo mudo, mas não mudo muito. A cor das flores não é a mesma ao sol de que quando uma nuvem passa ou quando entra a noite e as flores são cor da sombra. Mas quem olha bem vê que são as mesmas flores. Por isso quando Parezu não concorda comigo, reparem bem para mim, se estava virado para a direita, voltei-me agora para a esquerda, mas sou sempre eu, assente sobre os mesmos pés o mesmo sempre, graças ao céu e à terra e aos meus olhos e ouvidos atentos e à minha clara simplicidade de alma. XXX, se quiserem que eu tenha um misticismo, se quiserem que eu tenha um misticismo, está bem, tenho-o. Sou místico, mas só com o corpo. A minha alma é simples e não pensa. O meu misticismo é não querer saber. É viver e não pensar nisso. Não sei o que é a natureza, canto-a vivo no cimo de um outeiro numa casa caiada e sozinha, e essa é a minha definição. XXX, se às vezes digo que as flores sorriem, se às vezes digo que as flores sorriem e se eu disser que os rios cantam, não é porque eu julgue que há sorrisos nas flores e cantos no correr dos rios. É porque assim faço mais sentir aos homens falsos a existência verdadeiramente real das flores e dos rios. Porque escrevi ou para eles me lerem sacrificou-me às vezes a sua estupidez de sentidos. Não concordo comigo mas absolvo-me, porque só sou essa causa séria, um intérprete da natureza, porque há romanos que não percebem a sua linguagem, por ela não ser linguagem nenhuma. Ontem à tarde um homem da cidade falava à porta da estalagem. Falava comigo também falava da justiça e da luta para haver justiça e dos operários que sofrem, e do trabalho constante, e dos que têm fome, e dos ricos, que só têm costas para isso. Olhando para mim, viu-me lágrimas nos olhos e sorriu com agrado, julgando que eu sentia o ódio que ele sentia, e a compaixão que ele dizia que sentia. Mas eu mal o estava ouvindo. Que me importam a mim os homens e o que sofrem ou supõem que sofrem? Sejam como eu não sofrerão. Todo o mal do mundo vem de nos importarmos uns com os outros, quer para fazer bem, quer para fazer mal. A nossa alma e o céu e a terra bastam-nos. Querer mais é perder isto, e será feliz. Eu no que estava pensando quando o amigo de gente falava. E isso me comoveu até as lágrimas. Era em como o murmúrio longínquo dos chocalhos a esse entardecer não parecia os sinos de uma capela pequenina que fossem a missa as flores e os regatos e as almas simples como a mina, louvado seja Deus que não sou bom, e tenho o egoísmo natural das flores e dos rios que seguem o seu caminho preocupados sem o saber só com florir e ir correndo. Essa a única missão no mundo, essa existir claramente, e saber fazê-lo sem pensar nisso. E o homem calará-se, olhando o poente. Mas que tem com o poente quem odeia e ama?
Stiei, pobre S das flores pobres das flores dos canteiros dos jardins regulares parecem ter medo da polícia. Mas tão boas que florescem do mesmo modo e têm o mesmo sorriso antigo que tiveram para o primeiro olhar do primeiro homem que as viu aparecidas e lhes tocou levemente e para ver se elas falavam. Steve, acho tão natural que não se pense, acho tão natural que não se pense que me ponho a rir às vezes, sozinho, não sei bem de quê. Mas é de qualquer coisa que tem que ver com haver gente que pensa. Que pensará o meu muro da minha sombra? Pergunto-me às vezes isto até dar por mim a perguntar-me coisas. E então desagrado-me, e incomodo-me como se desse por mim com um pé dormente. Que pensará isto de aquilo? Nada pensa nada. Terá a terra consciência das pedras e plantas que tem. Se ela a tiver, que a tenha. Que me importa isso a mim? Se eu pensasse nessas causas, deixaria de ver as árvores e as plantas e deixava de ver a terra, para ver só os meus pensamentos. Entristecia e ficava às escuras. E assim, sem pensar tenho a terra e o céu. XXXV, o lua R através dos altos ramos, dizem os poetas todos que ele é mais que o luar através dos altos ramos. Mas para mim, que não sei o que penso, o que o luar através dos altos ramos é, além de ser o lua R através dos altos ramos, é não ser mais que o luar através dos altos ramos. Há poetas que são artistas e há poetas que são artistas e trabalham nos seus versos como um carpinteiro nas tábuas. Que triste não saber florir. Ter que pôr verso sobre verso, corno quem constrói um muro e ver se está bem, e tirar se não está. Quando a única casa artística é a terra toda que varia e está sempre bem e é sempre a mesma. Penso nisto, não como quem pensa, mas como quem respira, e olho para as flores e sorrio. Não sei se elas me compreendem nem sei eu as compreendo a elas, mas sei que a verdade está nelas e em mim e na nossa comum divindade de nos deixarmos ir e viver pela terra e levar ao solo pelas estações contínuas e deixar que o vento cante para adormecermos e não termos sonhos no nosso sono. Svi. Como um grande borrão de fogo sujo o suele posto demora-se nas nuvens que ficam. Vem um silvo vago de longe na tarde muito calma. Deve ser de um comboio longínquo. Neste momento vem-me uma vaga saudade e um vago desejo plácido que aparece e desaparece. Também às vezes, a flor dos ribeiros, formam-se bolhas na água, que nascem e se desmancham e não tem sentido nenhum salvo serem bolhas de água que nascem e se desmancham. Svi, bendito seja o mesmo sol, bendito seja o mesmo sol de outras terras que fazem-me e os irmãos todos os romanos, porque todos os homens, um momento no dia, o olham como eu, e, nesse puro momento todo limpo e sensível regressam lacrimosamente e com um suspiro que mal sente-me ao homem verdadeiro e primitivo que via o sol nascer e ainda o não adorava. Porque isso é natural, mais natural que adorar o ouro e Deus e a arte e a moral. Stix. O mito adultério das coisas o mito adultério das coisas, onde está ele? Onde está ele que não aparece pelo menos a mostrar-nos que é mistério?
que sabe o rio disso e que sabe a árvore. E eu, que não sou mais do que eles, que sei disso. Sempre que olho para as causas e penso no que os homens pensam delas, rio como um regato que soa fresco numa pedra. Porque o único sentido oculto das coisas é elas não terem sentido oculto nenhum, é mais estranho do que todas as estranhezas e do que os sonhos de todos os poetas e os pensamentos de todos os filósofos, que as coisas sejam realmente o que parecem ser e não haja nada que compreender. Sim, eis o que os meus sentidos aprenderam sozinhos, as causas não têm significação, têm existência. As causas são o único sentido oculto das coisas SXL. Passa uma borboleta por diante de mim e pela primeira vez no universo ou eu reparo que as borboletas não têm cor nem movimento, assim como as flores não têm perfume nem cor. A cor é que tem cor nas asas da borboleta, no movimento da borboleta o movimento é que se move, o perfume é que tem perfume no perfume da flor. A borboleta é apenas borboleta e a flor é apenas flor XLI, no entardecer dos dias de verão, às vezes, ainda que não haja brisa nenhuma, parece que passa, um momento, uma leve brisa. Mas as árvores permanecem imóveis em todas as folhas das suas folhas e os nossos sentidos tiveram a ilusão do que lhes agradaria. Os sentidos, os doentes que veem e ouvem. Fôssemos nós como devíamos ser e não haveria em nós necessidade de ilusão. Bastar-nos-ia sentir com clareza e vida e nem repararmos para que há sentidos. Mas graças a Deus que há imperfeição no mundo porque a imperfeição é uma coisa, e haver gente que é original, e haver gente doente torna o mundo engraçado. Se não houvesse imperfeição, havia uma coisa a menos, e deve haver muita causa para termos muito que ver e ouvir. XLI, passou a diligência pela estrada, e foi-se, e a estrada não ficou mais bela, nem sequer mais feia. Assim é a ação humana pelo mundo fora. Nada tiramos e nada pomos, passamos e esquecemos, e o sol é sempre pontual todos os dias. Antes o voo da ave, que passa e não deixa rasto, que a passagem do anima que fica lembrada no chão. A ave passa e esquece, e assim deve ser. O animal, onde já não está e por isso de nada serve, mostra que já esteve, o que não serve para nada. A recordação é uma traição à natureza, porque a natureza de ontem não é natureza. O que foi não é nada, e lembrar é não ver. Passa, ave, passa, e ensina-me a passar. Acordo de noite. Acordo de noite subitamente, e o meu relógio ocupa a noite toda. Não sinto a natureza lá fora. O meu quarto é uma coisa escura com paredes vagamente brancas. Lá fora há um sossego como se nada existisse. Só o relógio prossegue o seu ruído. E esta pequena coisa de engrenagem que está em cima da minha mesa abafa toda a existência da terra e do céu. Quase que me perco a pensar o que isto significa, mas estaco, e sinto-me sorrir na noite com os cantos da boca,
porque a única coisa que o meu relógio simboliza ou significa enchendo com a sua pequenez a noite enemy é a curiosa sensação de encher a noite enorme com a sua pequenez. XLV, um renque de árvores lá longe, lá para a encosta. Mas o que é um renque de árvores? Há árvores apenas. Renque e o plural árvores não são causas, são nomes. Tristes das almas humanas, que põem tudo em ordem, que traçam linha S de coisa a causa, que põem letreiros com nomes nas árvores absolutamente reais, e desenham paralelos de latitude e longitude sobre a própria terra inocente e mais verde e florida do que isso. XLVI, deste modo ou daquele modo, deste modo ou daquele modo. Conforme calha ou não calha. Podendo às vezes dizer o que penso, e outras vezes dizendo-o mal e com misturas, vou escrevendo os meus versos sem querer, como se escrever não fosse uma coisa feita de gestos, como se escrever fosse uma coisa que me acontecesse como dar-me o sol de fora. Procuro dizer o que sinto sem pensar em que o sinto. Procuro encostar as palavras à ideia e não precisar de um corredor do pensamento para as palavras, nem sempre consigo sentir o que sei que devo sentir. O meu pensamento só muito devagar atravessa o rio a nado porque lhe pesa o fato que os homens o fizeram usar. Procuro despir-me e do que aprendi, procuro esquecer-me do modo de lembrar que me ensinaram, e raspar a tinta com que me pintarão sentidos, descaixotar as minhas emoções verdade aiareis. Desembrulhar-me e ser eu, não Alberto Caeiro, mas um animal humano que a natureza produziu. E assim escrevo, querendo sentir a natureza, nem sequer como um homem, mas como quem sente a natureza, e mais nada. E assim escrevo, ora bem ora mal, ora acertado com o que quero dizer ora errando, caindo aqui, levantando-me acolá, mas indo sempre no meu caminho como um cego teimoso. Ainda assim, sou alguém. Sou o descobridor da natureza. Sou o argonauta das sensações verdade aiareis. Trago ao universo ou um novo universo ou porque trago ao universo ele próprio. Isto sinto e isto escrevi-o perfeitamente sabedor e sem que não veja que são 5 horas do amanhecer e que o sol, que ainda não mostro a cabeça por cima do muro do horizonte, ainda assim já se lhe vêem as pontas dos dedos agarrando o cimo do muro do horizonte cheio de montes baixos. Vi, num dia excessivamente nítido, dia em que dava a vontade de ter trabalhado muito para nele não trabalhar nada, entrevi, como uma estrada por entre as árvores, o que talvez seja o grande segredo, aquele grande mistério de que os poetas falsos falam. Vi que não há natureza, que natureza não existe, que há montes, vales, planícies, que há árvores, flores, ervas, que há rios e pedras, mas que não há um todo a que isso pertença, que um conjunto real e verdadeiro é uma doença das nossas ideias. A natureza é parte sem um todo. Isto é talvez o tal mistério de que falam. Foi isto o que sem pensar nem parar, acertei que devia ser a verdade que todo S andam a achar e que não acha M, e que só eu, porque a não fui acha R, achei. Vi da mais alta janela da minha casa.
Da mais alta janela da minha casa com um lenço branco digo e doece aos meus versos que partem para a humanidade. E não estou alegre nem triste. Esse é o destino dos versos. Escrevi-os e devo mostrá-los a todos porque não paso fazer o contrário como a flor não pode esconder a cor, nem o rio esconder que corre, nem a árvore esconder que dá fruto. Ei-los que vão já longe como que na diligência e eu sem querer sinto pena como uma dor no corpo. Quem sabe quem os terá? Quem sabe a que mãos irão? Flor, colhe-me o meu destino para os olhos. Árvore, ei ar arrancaram-me os frutos para as bocas. Rio, o destino da minha água era não ficar em mim. Submeto-me e sinto-me quase alegre como quem sequer nos há de estar triste. Ide de mim. Passa a árvore e fica dispersa pela natureza. Murcha a flor e o seu pó dura sempre. Corre o rio e entra no mar e a sua água é sempre a que foi sua. Passo e fico, como o universo. Lix, meto-me para dentro, e fecho a janela. Trazem o candeeiro e dão as boas noites, e a minha voz conte e dá as boas noites oxalá a minha vida seja sempre isto, o dia cheio de sol, ou suave de chuva, ou tempestuoso como se acabasse o mundo, a tarde suave e os rentos que passa-me fitados com interesse da janela, o último olhar amigo dado ao sossego das árvores, e depois, fechada a janela, o candeeiro aceso, sem ler nada, nem pensar em nada, nem dormir, sentir a vida correr por mim como um rio por seu leito. E lá fora um grande silêncio como um Deus que dorme.